costas ali do jogador Lucão. Wesley parte para cima do Lucão. Vamos ver quem leva melhor. Lucão chega por baixo, toma a bola. E consegue. O Wesley de novo. Vai tentar de novo, Wesley. É a frente dele lá. O Lucão. Mas aí no peito é difícil, né? Encarar o Lucão aí. O Lucão parece uma carreta, né, amigo? No árbitro. Agora chega com tudo ali o Lucão, meu, com o seu 45 e faz também a diferença. E de longe tentava por ali o jogador que era o Lucão. E o lançamento na frente, Pablo. E chegou com tudo por ali. E as tabelas, as notícias. Ih, complicou, hein? Lá vai o Sertãozinho. João Gabriel. Chegou com tudo em cima. Olha o perigo, pode pintar o gol da equipe do Sertãozinho. Por último, chegou por lá, salvou. Bola na área, partiu para a linha de fundo, garotinho Patrick. Sertãozinho vai partir para cima do seu marcador, tocou no meio. Olha, brigando por ali, chega ele, agora chegou com tudo, hein? Era o alto, bola para ele, Yuri. No meio do caminho apareceu, tomou o Lucão, ainda meteu um come para cima do Em cima era do Marlon, ele entregou pro Anderson Canhoto, meteu para dentro da área. Caiu, pediu a falta o Rodriguinho. Melhor pro Lucão, já meteu a bola pro comando. Agora aparece o zagueiro do Cone, pode até bater, ele arrisca e a bola vai por cima. Só assistiu o Léo Flores.